Senhoras e senhores, mais uma vez bom dia. O Judiciário Acreano agradece a presença dos senhores nesta sessão solene especial destinada a comemorar o 50º aniversário do Tribunal de Justiça do Acre, instalado em 15 de junho de 1963, exatamente um ano após a elevação do território do Acre a Estado. Por favor, todos de pé, para a entrada dos membros que compõem a Corte de Justiça do Acre, juntamente com o senhor Procurador de Justiça, Sami Barbosa. A Corte de Justiça Acreana é composta pelos seguintes membros: desembargador Roberto Barros, presidente; desembargadora Eva Evangelista; desembargador Samuel Evangelista; desembargador Pedro Hanzi; desembargador Adair Longini; desembargadora Cesarinete Angelim; desembargadora Denise Bonfim; desembargador Francisco Djalma; desembargadora Valdirene Cordeiro e desembargadora Regina Ferrari, que está ausente nesta oportunidade. Convidamos também para compor a mesa de honra o excelentíssimo vice-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil Seccional Acre, Dr. Luiz Saraiva. De igual forma, convidamos o excelentíssimo presidente da Associação dos Magistrados do Acre, Dr. Raimundo Nonato. Também agradecemos e registramos a honrosa presença dos desembargadores de sempre, Ciro Facundo e Isaura Maia. Registramos a presença do juiz aposentado, Wellington Coelho. Agradecemos a presença do representante do prefeito municipal, procurador Pascal Calil. Também do excelentíssimo reitor em exercício da Universidade Federal do Acre, professor Enoque Pessoa. Agradecemos a presença do excelentíssimo comandante do 4º Batalhão de Infantaria de Selva, Coronel Vargas Ávila. Também o representante do comando do 7º Batalhão de Engenharia e Construção, Capitão Damile Pereira. Agradecemos a presença do ilustríssimo vice-diretor da Faculdade da Amazônia Ocidental, professor Carlos Correia. Também o excelentíssimo comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar, Coronel Flávio Pires. Agradecemos em especial a honrosa presença da senhora Edir Marques, esposa do desembargador de sempre, Lorival Marques. E também temos hoje em nossa plateia a presença dos magistrados João Ricardo e Marcelo Piragibe, representantes da Associação dos Magistrados do Rio Grande do Sul e de Minas Gerais, respectivamente. Vamos acompanhar a execução do hino nacional pela banda do 4º Batalhão de Infantaria de Selva.
Podemos sentar. Com a palavra, o desembargador presidente Roberto Barros. Bom dia a todos. Em nome do Poder Judiciário Acreano, cumprimentando as pessoas já nominadas e a todos os presentes, declaro aberta a sessão solene comemorativa dos 50 anos de instalação do Poder Judiciário Acreano e cumprimento então todas as pessoas, né? Pessoas desembargadores aposentados Ciro Facundo, desembargadora Isaura Maia, a pessoa da professora Edica, a esposa do desembargador Lorival Marques, que aceitou gentilmente o seu convite, nosso convite para estar aqui junto com a sua família. A desembargadora Eva Evangelista, em nome dos membros da corte, ao doutor Wellington Coelho, em nome dos juízes de direito e do doutor Nonato. Cumprimento também o senhor procurador de justiça, Sam Barbosa, o senhor vice-presidente da OAB, Luiz Saraiva, doutor Pascal, representante do prefeito, o reitor em exercício, Enoque Pessoa, o senhor comandante do 4º BIS, coronel Vargas Ávila, o capitão Damile Pereira, do 7º BEC, coronel Flávio, do Corpo de Bombeiros, professor Carlos Correia, da Faculdade Ocidental da Amazônia Ocidental, aos senhores juízes João Ricardo e Marcelo Piragibe, a pessoa então que nos visitam nesse dia. Cumprimento os senhores magistrados, senhores servidores, na pessoa do senhor presidente do Sindicato dos Servidores. Com essas breves saudações, então declaro aberta a presente sessão solene. Neste momento, pedimos a atenção dos senhores para a exibição de um vídeo produzido sobre os 50 anos. Exatamente um ano após a assinatura do decreto que elevou o território do Acre à categoria de Estado. Também após a realização do sonho da autonomia com as eleições diretas para governador, senadores, deputados estaduais e federais. No dia 15 de junho de 1963, no Palácio da Justiça, foi instalado o Tribunal de Justiça do Acre. 50 anos depois, quem viveu a história ainda teve tempo para contá-la. O desembargador aposentado, Dr. Lorival Marques, era o único membro vivo da mesa de instalação do Tribunal de Justiça. Ele faleceu dias antes das comemorações do cinquentenário, mas deixou sua mensagem, suas histórias, sua alegria. Obrigado.
Naquele dia, foi uma festa aqui. Tirou a cara. Ainda mais o estado pequenininho, né? O governador decretou o facultativo, foi dia da semana. Ainda não era feriado estadual, a Assembleia ainda não tinha decretado. 15 de junho, promulgação da nossa chave. Aí veio todo mundo repassando, tudo que puxa aqui do Mas e para a gente que vivia essa ansiedade de salvar tudo dar certo. Eu disse as seguintes palavras. Nesse solene, nessa solene instalação do Elégio Tribunal de Justiça do Estado, em nome do Ministério Público aqui, associo-me com seu chefe às alegrias do povo da minha terra pela realização de suas aspirações. Quando se encontram agora realmente funcionando os poderes executivo, legislativo e judiciário. Como eu assumi? Eu dei uma entrevista para um jornal chamado O Vagabundo. E o repórter chamava-se Artilau de Castro Neto. Quem é esse repórter? Desembargador, estudou na nossa faculdade, recém-aposentado. E eu dizia, ele perguntava, doutor Leonardo, desembargador, como vai a justiça? Eu disse, a justiça está capenga. A minha secretaria de 18 funcionários só tem 3. No Tribunal de Justiça, por exemplo, hoje, que alegria, meu filho. Todas as comarcas, os 22 municípios, são comarcas. Não é? São comarcas. Tem juízes. Do Rio Grande do Sul tem até uma cidade da justiça. Eu digo, aqui não vai, tá, porque louco, olha, tu está empregado? Estou no escritório aqui. Quanto é que tu ganha? 40 mil cruzeiros. Eu digo, tu não quer ir para o ar? Eu estou no ar. Eu estou convidando pessoas, advogados para ir para o ar. Eu te pago. Eu dou passagem. Pago 250 mil. Eu chego por trás da porta, vendo meus olhos e dizia: vai ficar sábio ou vai ficar louco? Eu me diligenciei, abracei, ele disse: não. E ele disse: eu estou atrás de você, realmente. Tirou do bolso uma lista, que meu nome é o primeiro. Se não é o primeiro aluno da turma, então é o primeiro a ser convidado. Eu que tinha ido para ele comprar na Serra, no Rio de Janeiro, as maiores possíveis, porque a luz aqui no ar, que a energia começava às 6 horas e terminava às 9, aqui na capital. E a gente só andava de lanterna aqui, e cada qual procurava aqui a lanterna, 3, 4, 5, cada vez. Agora quem trouxe uma lanterna de 5, cada vez. E de manhã cedo, madrugada, acordado, véspera de viajar para o Rio do Sul, levantou-se e focou nos olhos do Romeu. Romeu!
aquele foco de luz na cara deles com medo. Hoje eu vou para o Jesus. E quando abri as costas do avião, eu vou dizer, povo de Jesus, eis o vosso magistrado. Verdade, verdade. Eu acordo de ser, eu digo de ser. Aí lá cheguei esse meu discurso. Aqui está o seu povo de Jesus. Aqui está o seu juiz. Aí o Romeu olhou para ele. Ah, quem? 3 horas da manhã. Vai dormir, rapaz. Foi, mano, um dia fantástico aqui na nossa vida. Eu me lembro de muita, muita, muita alegria. E se tiver a festa de aniversário, eu só não virei se não puder. Aí talvez não esteja aqui na festa do tribunal. Mas eu deixei aqui de qualquer maneira a minha mensagem chegar em você. Parabeniza todo o tribunal. Hoje parabeniza os profissionais que fizeram também este convite. Entendeu? No dia a dia, na luta. Participação do desembargador Lorival Marques foi gravada no Palácio da Justiça no dia 3 de maio e alguns trechos que envolvem o desembargador Jorge Araquém foram gravados na pronto-clínica onde encontrava-se hospitalizado à época. Esta é apenas uma parte do vídeo documentário que será apresentado ao final do ano. Para suas considerações, em nome da Corte, com a palavra a decana desembargadora Eva Evangelista. Excelentíssimo senhor desembargador Roberto Barros, presidente do Tribunal de Justiça do nosso Estado, desejo fazer uma saudação a cada um dos desembargadores, nominando a composição atual deste tribunal, desembargador Samuel Evangelista, desembargador Pedro Ranzi, desembargador Adair Longini, desembargadora Denise Maria Cesarinetti, desembargadora Denise Bonfim, desembargador Francisco Djalma, desembargadora Valdirene Cordeiro e desembargadora Regina Ferrari, que não se encontra presente por motivo de saúde. E prossigo fazendo a saudação ao excelentíssimo senhor Procurador de Justiça, Sami Barbosa, ao excelentíssimo senhor vice-presidente da OAB Acre, que eu considero um dos decanos dos advogados, o decano dos advogados do Acre, doutor Luiz Saraiva, excelentíssimo senhor presidente da Associação dos Magistrados da Criança, doutor Raimundo Nonato Maia, em nome de quem saúdo todos os magistrados presentes. Senhores desembargadores, de sempre, desembargador Ciro Facundo, desembargador Isaura Maia, desembargador o doutor Wellington Coelho, aqui presente, do Juiz de Direito, e também o senhor representante do prefeito municipal, procurador Pascal Calide, excelentíssimo senhor reitor em exercício da nossa gloriosa Universidade Federal do Acre, professor Enoque Pessoa, excelentíssimo senhor comandante do 4º Bis, coronel Vargas Ávila, também o excelentíssimo senhor representante do comando do 7º BEC, capitão Damir Pereira, o excelentíssimo senhor comandante do Corpo Geral do Corpo de Bombeiros, coronel Flávio Pires, e o excelentíssimo senhor vice-diretor da Faculdade da Amazônia Ocidental, professor Carlos Corrêa. Faço uma homenagem especial, senhor presidente, à professora Edir Marques, seu filho Cassiano Marques,
esposa e filhos do desembargador, saudoso desembargador Lorival Marques. E saúdo por, também o doutor João Ricardo, que representa a Associação dos Magistrados do Rio Grande do Sul, também o doutor Marcelo Piragibe, que também representa a Associação dos Magistrados de Minas Gerais. Sejam bem-vindos. E eu faço uma saudação, senhor presidente, muito especial aos nossos servidores, servidores do Tribunal de Justiça, a quem considero os pilares do Poder Judiciário do Estado do Acre, ontem e hoje. Distinguiu-me a presidência deste tribunal, desembargador Roberto Barros, para falar em nome da corte, para falar em nome do tribunal pela passagem dos seus 50 anos. Como já me considero quase passado, eu também penso e integro esse passado, pelo menos de 25 anos para cá, ou de 38, porque são 38 na magistratura e 25 anos, e 27 anos no Tribunal de Justiça, aceitei com muito júbilo e prazer, e agradecendo a Deus pela oportunidade, porque quando presidi o Tribunal de Justiça em 1987-1988, tivemos a oportunidade de comemorar o Jubileu de Prata, em 1988. Digo que há meio século, em 15 de junho de 1963, um ano após conferida a autonomia ao então Território Federal do Acre, pela Lei 4070, o Tribunal de Justiça deste Estado foi instalado em uma sessão solene, que foi o marco da integração do Poder Judiciário do nosso Estado aos demais poderes e da Federação. E digo, a história contemporânea do Tribunal de Justiça realça a indispensável conexão entre o passado e o presente, que medeia. Passado esse que eu tive a oportunidade de acompanhar e que medeia. Da máquina de escrever Olivetti, que até hoje conserva a minha pessoal, naturalmente, né? Do processo em papel, processo costurado à mão, com linha e barbante, e da falta de um Acre, da falta de comunicação, exercitada somente pelo telégrafo e pelo rádio, à moderna tecnologia da informação. Que nos foi oferecido e que o Tribunal de Justiça hoje oferece aos seus membros e servidores para realização de justiça. Então, e essa, a evolução foi tamanha do processo da moderna tecnologia de formação, que hoje o nosso tribunal está integrado a todas as unidades do Estado, a todas as comarcas, inclusive com disponibilizando até o processo eletrônico. E alguns tribunais ainda não possuem. Então, eu digo que prepondera a contribuição inestimável, que ela precisa ser contada, mas não farei nessa oportunidade, dos desembargadores, dos fundadores aos atuais, os dos juízes de direito, os de ontem e de hoje, dos nossos servidores, na prestação de serviço inerente à distribuição de justiça, com eficiência e qualidade, comprometidos com a paz social. Eu repiso que não é possível contar a história do Tribunal de Justiça, da passagem dos seus 50 anos, em uma fala de solenidade de posse, de uma solenidade de comemoração, comemorativa, sob pena de levar a plateia à exaustão. E não faremos isso porque não deva ser esse o papel do orador. Porque hoje, até, senhor presidente, é somente o início, conforme dizia ao convite para a comemoração, o início das comemorações do cinquentenário, e até o final de dezembro deste ano, há tempo suficiente para contar das lutas, dos avanços, dos retrocessos, enfim, de toda a história que permeia esta trajetória do Tribunal de Justiça dos seus 50 anos. Então, eu digo que até 15 de junho de 1963, no Acre imperava a jurisdição da capital da República. A partir daí, nasce o novo Acre e, com ele, a formação plena dos três poderes, legislativo, executivo e judiciário. O Tribunal de Justiça do Estado da Guanabara, capital do Brasil até 20 de abril de 1960, mantinha o controle da nomeação de juízes e servidores para atuar nas comarcas acrianas. Com a mudança da capital federal para Brasília, a justiça acriana também teve a mudança de sua sede e passou a ser subordinada ao Tribunal de Justiça do Distrito Federal e dos Territórios. Assim, toda a documentação administrativa e processo em grau de recurso que antes tramitavam na cidade do Rio de Janeiro foram remetidos para Brasília e que manteve a justiça acriana sob sua tutela até um ano após a emancipação do Estado do Acre. Adveio a autonomia, então disse, adveio a lei federal, a 4070, de 15 de junho de 1960, conferiu autonomia ao Estado do Acre, né, como ente federativo,
lei esta de autoria do senador José Guiomar dos Santos, era o início dessa fase que chamamos de acrenidade, momento em que o povo vive o protagonismo de sua própria história. Então, digo, sob a jurisdição do Distrito Federal, a Justiça Alcreana organizou a primeira eleição direta para governador e deputados estaduais. Em 15 de março de 1963, José Augusto de Araújo, primeiro governador eleito, empossado, ele venceu nas urnas, o ministro, inclusive, curioso que ele venceu nas urnas, o mineiro, né, o José Guiomar dos Santos, que foi o autor da lei da emancipação do nosso Estado. O governador eleito convidou o advogado Acreano, que se formou na cidade do Rio de Janeiro, professora Di, Lucassiano, Lorival Marques de Oliveira, também cruzeirense, igual de condição com o governador, para colaborar na formatação de uma nova Constituição do nosso Estado, da primeira, né? E nomeado para o cargo de Procurador-Geral de Justiça, foi nomeado Lorival Marques, elaborou a minuta da primeira Carta Política do Estado, que teve como referência a Constituição do Distrito Federal. O documento foi enviado aos deputados estaduais, que realizaram suas alterações e aprovaram o texto final. Em 1º de março de 1963, a primeira Constituição Acreana foi promulgada, e com ela adveio a estruturação dos poderes do Estado, né? E independentes e harmônicos entre si. O governador José Augusto, ele tinha a atribuição de nomear os primeiros membros do Judiciário Acreano. Assim o fez, tomaram posse como primeiros desembargadores do Acre, os juízes de direito, Paulo Itamar Teixeira, que era então juiz titular da comarca de Rio Branco, o juiz José Lourenço Furtado de Portugal, que era titular da comarca de Tarabacá, e para atender o quinto constitucional, com os três membros, foi nomeado o promotor de justiça Maristrano. Assim, propriamente no dia 15 de junho, que hoje se comemora os 50 anos, é que teve início a história recente, que completa meio século de existência. Então, eu digo, não poderia, tenho que me referir a esta passagem, porque diz respeito aos 50 anos, e digo que a sessão solene de instalação do Tribunal X foi presidida pelo excelentíssimo senhor desembargador Paulo Itamar Teixeira, e dela participaram. Além dele, presidente, né, os senhores desembargadores, Maristrano e José Lourenço Furtado de Portugal. Eu fui me louvar nos escritos de Jorge Araquém Faria da Silva, desembargador Jorge Araquém, que representa a memória viva do nosso tribunal, em que, agora, mais viva, né, porque daquele período, e digo que Sua Excelência, ele narra, né, que a memória diz que teve a honra de assistir aquela sessão, que ali estava também, Lorival Marques de Oliveira, como juiz substituto temporário. Lá ele estava acompanhado pelos colegas Guido Ivan de Carvalho e José Finelon Pontes, também juiz substituto temporário. A mesa da solenidade foi composta, além do presidente e dos desembargadores, pelo excelentíssimo pelo governador da época, José Augusto de Araújo, pela Sua Excelência Reverendíssimo Dom Joaquino Maria Grotti, bispo-prelado do Acre, por uso, o excelentíssimo deputado estadual Carlos Meixeira Afonso, que era o presidente da Assembleia Legislativa do Estado, o excelentíssimo senhor Lorival Marques de Oliveira, que era então procurador de justiça, e o desembargador geral do Bonfim de Freitas, do Estado de Goiás, representando o Tribunal X do seu Estado, bem como o senhor governador Marques Borges, governador do Estado de Goiás. A primeira Constituição do nosso Estado, ela criou 5 cargos de desembargador, mas inicialmente apenas 3 foram providos. E com a nomeação do desembargador José Bento Vieira Ferreira, aí a Corte Acreana passou a funcionar com todos os seus membros. Desses desembargadores eram mineiros, os desembargadores Paulo Itamar, era de Pouso Alto, José Furtado de Portugal também era mineiro, e Maristrano de Curitiba. A ata dos trabalhos foi redigida pelo escrivão ad hoc Washington Reis. A propósito dos desembargadores fundadores do nosso Tribunal de Justiça, Paulo Itamar Teixeira, José Lourenço Furtado Portugal e Maristrano, os três falecidos, né? O desembargador Paulo Itamar, ele, como disse, ele era mineiro, nasceu em Pouso Alto, em Minas Gerais. Foi juiz de direito do ex-território federal do Acre, o primeiro presidente da corte, 17 de junho de 63 a 10 de março de 69. E se aposentou em 10 de março de 69. O desembargador José Lourenço Portugal nasceu em Rio Preto, em Minas Gerais, bacharel em Direito pela Faculdade de Direito de Niterói, também juiz de Direito do Ex-Território, tomou posse como desembargador em 2 de abril de 63. Aposentou-se em 5 de junho de 73. O desembargador Maristrano, ele, como disse, de Curitiba, natural de Curitiba, Paraná, era promotor público, né, que era a denominação à época do Ex-Território,
e como desembargador do 5º Constitucional tomou posse em 15 de junho de 63 e aposentou-se 29 de dezembro de 1970. Em sua oração, o desembargador Jorge Araquém tem uma obra muito boa para a pesquisa, e que ele escreveu e diz o seguinte, pesquisa histórica, ele diz o seguinte nessa obra, né, oração, ele chamou de oração de posse ou confissões de juiz, de um juiz. Ele teceu considerações a respeito dos fundadores, realçando as qualidades que ornavam as personalidades daqueles magistrados, em especial o humaníssimo que deles promanava. E disse do desembargador Paulo Itamar Teixeira. Ele disse, pedi certa vez ao servente da comarca de Cruzeiro do Sul, meu direto amigo, Nalto José de Aquino, que chegando a Rio Branco, procurasse o desembargador Paulo Itamar. O rapaz empalideceu e não disse nada. Por quê? O servidor não falava com o presidente do tribunal, né? Partiu. Ao regressar, fui ter com ele, disse Araquém. E ouvi ainda no aeroporto estas palavras. Doutor, o homem me tratou como se eu fosse alguém e até no meu ombro pôs a mão. Como gostei de sua excelência, e eu pensei que ele não fosse nem me atender. Assim, diz Araquém, assim era o desembargador Paulo Itamar, bom, humano, simples e justo. Já ouvi alguém dizer que não tem tempo de ouvir os litigantes, e esse alguém, por certo, não teria com maior razão para ouvir um servente. Disse Araquém também que se um Gladstone tinha tempo de visitar um varredor doente, de que, desculpa, deverão serviços menos ocupados para justificar a negligência que manifestam pela falta de atos de bondade que formam a essência da vida? Pergunta Marden. E mais que estes atos, responde o próprio filósofo, é que é pelas grandes obras. É pelas grandes obras. Do desembargador José Lourenço Fortado, Portugal, desembargador Araquém disse que ele expressava solidariedade com os outros, quem quer que sejam, fazia aos colegas todas as honras que eles deveram, prestar-lhe o crédito, é que toda sua dignidade houver direito, mas não tanto que a prova terminantemente esteja ao alcance da vista e se ofereça a verificação imediata do tribunal. E quantas vezes ele indaga, Araquém? Quantas e quantas vezes José Furtado de Portugal foi vencido nesta corte? Quantas vezes? Muitas. Mas quantas vezes ele não viu seu ponto de vista coroado no Supremo e como em dois processos recém-devolvidos a este sodalício, dizia Araquém ao tempo? Quantas? E hoje, comovido e jubiloso, disse Araquém, assento-me ao lado de José Furtado de Portugal. Com que carinho, fino hermeneuta, é o desembargador Portugal, com que carinho pesquisa os fins, sobretudo sociais, aquela norma se destina, dando ênfase à interpretação teológica. Disse Araquém que logo que ingressou, e acho que é assim que se sentem todos na magistratura, me senti também assim, como todo iniciado, necessidade de escolher um modelo, e eu elegi meu guia nas lides intelectuais da vida. Não se elege alguém, guia, nem líder, por acaso. Horas a fio conversava a gosto, sempre o desembargador Lourenço Portugal, horas a fio, mas se o fizesse, não me sobrava tempo para outras confissões. Desembargador Maristano, diz o desembargador Araquém a respeito desse grande homem. Até agora pintei ao vivo, retratando no meu lápis incolor, os que estão conosco nesta festa. Já agora vou falar dos que não se encontram em meio a nós. Aí disse do desembargador Maristrano, que não se encontrava naquela oportunidade, já havia partido. E até parece que estou ouvindo o seu castiço verbo. Se lima e sofre a sua ao redimir seus votos. Não mostra o menor suplício. E tudo é zelo, atenção, capricho. E que é chefe, ríspido às vezes, mas sempre de bom coração. Como sinto hoje a falta do desembargador Maristrano. Filhos da pobreza, ele e eu nos entendemos. Disse Araquém também que se o senhor, se o criador, não me conferiu a aventura de tê-lo hoje ao lado em coloco de irmãos, pelo menos permitiu que, falando nele, sem saber, me transportasse a Curitiba para abraçá-lo e dizer em sussurro, bem-aventurados nós, os filhos de pobres, porque nosso é o reino dos céus. Então, como já disse, o tribunal funcionou, pelo menos, eu fiz essa referência histórica, me perdoem, mas para que possam contextualizar o ontem, que diz respeito a esta questão, princípio que é dos três fundadores deste tribunal. Logo depois, como já referi, tomou posse em 1965, tomou posse, 12 de novembro, o desembargador José Bento Vieira Ferreira, era natural de Niterói, com bacharelado pela Faculdade de Direito daquela cidade, durante mais de uma década, juiz de direito do antigo Estado do Rio, faleceu em 1966. Também, em relação a ele, o desembargador Jorge Araquém produz referências, pôs uma abordagem alentada, dizendo que ele, julgando, preocupava-se o bom do Vieira, muito mais com a justiça do que com a lei. Nunca imitaria Sócrates, escrevendo no rochedo das Termópilas,
Forasteiro, vá à Esparta e diga que morro para obedecer suas leis. Não queria ser legalista, preferindo ser justo. Quantas vezes não teria dito como Espínola Filho, agora eu vou votar errado, ele dizia. Bento Ferreira dizia, agora eu vou votar errado. Mas, como Jean Cruet, entendia que o juiz tem sido a alma do progresso jurídico, o artífice laborioso do direito novo contra fórmulas caducas do direito tradicional. E concluindo, ressalto o desembargador Jorge Araquei, que fez justiça ao sábio desembargador Paulo Polino de Pomuceno. Também adveio depois Polino de Pomuceno, e ele fala dele dizendo que é o mago da síntese, foi nosso professor na nossa Universidade Federal do Acre, na nossa Faculdade de Direito, então Faculdade de Direito, é o mago da síntese. Sua Excelência é capaz, num fôlego, de transmudar ganga impura em metal luzidio. E o que espanta é que mestre Nepomuceno é, um tempo, professor e magistrado, conselheiro e musicista. E que é capacidade de trabalho. Aqui é dando a luz aos magistrais. Ali é solfejado, em cuja obra é versado e conversado. E lá é no pontos intrincados de direito de família. E não é só, sim, não é só. Quem não viu auxiliando o secretário, como se modesto funcionário fosse, quem... Secretário era o servidor do judiciário. E que é cultura? Quem não viu ainda tratando das ciências, especialmente a matemática? Então, esse é um relato daqueles que foram os primeiros, os fundadores. Eu digo que da primeira formação, essa corte acriana, eu penso que este relato não é suficiente, porque ele jamais não poderia exaurir aqueles homens, as lutas que aqueles homens enfrentaram para a construção, para sedimentar esta primeira composição do Tribunal de Justiça, para o início da história do nosso tribunal. São muitas, muitos faleceram, eu ressalto aqui, já fiz a referência ao desembargador Lourival, Marques de Oliveira, meu professor, a quem muito devo. Eu faço uma menção ao juiz de direito João Oliveira de Paiva, que faleceu em Aracaju, representando a presidência do Tribunal de Justiça, em 17 de janeiro de 1987, a desembargadora Ananias Cadelha. E a todos os outros que partiram, juízes, servidores. Nós tivemos, não posso deixar de mencionar que ainda somos um tribunal, e eu peço escusas aos convidados de outros estados para lhes dizer que nós ainda podemos, ainda conseguimos nominar. Não sei se o Rio Grande do Sul poderia, mas nós ainda podemos nominar da história do nosso tribunal os nomes de cada um. E digo que pela ordem de antiguidade, não vou dizer os datas, né, de 1965 até hoje, José Bento Vieira Ferreira, Paulo Polino Nepomuceno, Jorge Araquém Faria da Silva, afora aqueles da primeira composição a qual me reportei. Jorge Araquém Faria da Silva, Jade Barruzeiras, Fernando de Oliveira Conde, de saudosa memória, Carlos Alves Cravo, Vargador Lourival, Marcos de Oliveira, porque fomos tomados pela emoção com esse vídeo, senhor presidente. Nielce Gonçalves Mouta, a quem sucedi nesse tribunal, e agradeci, porque ele aposentou muito jovem, e eu contava apenas com 9 anos na magistratura de primeiro grau, apenas 9 anos de exercício, e depois um dia eu agradeci, e disse, olha, muito obrigado porque o senhor se aposentou, porque me deu a oportunidade, porque eu ascendi por antiguidade. E foi muito alvissareira, mais um grande desembargador, e também Minervino Becerra de Farias, Vanderlei Nonato de Oliveira, Miraceli de Souza Lopes Borges, Lourival da Silva, também de saudosa memória, Eliezer Mato Scherrer, Gessino José da Silva Filho, Jesse Pacheco Nunes, Francisco das Chagas Praça, Arquilau de Castro Melo, Ciro Facundo de Almeida, meu professor de filosofia, no vestibular, não perguntem a idade dele nem a minha, Feliciano Vasconcelos de Oliveira, e a minha querida desembargadora Isaura Maia. E hoje a nossa composição é esta que já me reportei, presidida pelo desembargador Roberto Barros, vice-presidência da desembargadora Cesarinete Angelim, corregedor desembargador Pedro Hanzi, vem eu, Eva, desembargador Samuel Evangelista, Adair, Roberto Barros, Maria Cesarinete, Denise, Francisco Djalma, Valdirene, Lima Cordeiro e Regina. São 12. Eu digo, em 1987, a composição era de 5 desembargadores. 5. 1987, quando presidia este tribunal. Hoje, a composição é de 12. Temos 10 vagas providas. E a desembargadora Regina Longuini Ferrari. Bem, nominar o juiz seria impossível. Todos os nomes do juiz, mas eu faço isso em nome do Dr. Raimundo Nonato.
e dizendo da contribuição inestimável destes homens e mulheres voltados à realização de justiça. Muito resta, senhor presidente, a ser contado da trajetória deste poder, do Poder Judiciário no Estado do Acre. Pela contribuição de cada um dos seus desembargadores, das suas administrações, embargadora Cesarinete, dos seus juízes de direito incansáveis em distribuição de justiça, dos seus servidores, que mencionei como os pilares do nosso Poder Judiciário. E eu fui recorrer, porque já que a sessão é de memória, eu fui recorrer a um relatório que produzi após sair da presidência do tribunal, 25 anos, pela conexão do Jubileu de Prata com a conexão que faço entre a instalação, 63, o Jubileu de Prata, em 88, e hoje o cinquentenário. E disse, e recorri à memória deste relatório, 25 anos. Mas eu digo a vossas excelências que afloram guardadas as mesmas proporções de tempo, espaço e lugar desta contribuição inestimável de seus membros, dos membros do poder do tribunal, dos seus juízes, dos servidores, e aqui quero incluir também aqueles que são os atores, que são é o Ministério Público, os senhores advogados, e digo que de tudo resulta essa construção, este poder, para se harmonizar as garantias constitucionais advindas da nossa Constituição de 1988. É que surgindo imutáveis valores e princípios que norteiam todos aqueles que assumem o compromisso de servir, incluídos os advogados. Aqui já me reportei, os membros do Ministério Público, os defensores públicos para a jurisdição. E digo a vossas excelências que esta é a missão do judiciário. Eu penso que a missão do judiciário não é somente julgar processo, não é. A missão do judiciário vai além disso. O judiciário, o juiz, ele tem uma missão maior, que é a missão de servir, é a missão de cuidar de vidas. Às vezes eu fico a pensar se eu vou hoje com o processo de papel, desembargador Roberto Barros, está sendo modificado, eu já estou com as minhas duas telas, e é preciso duas telas para ficar. E eu digo que é o seguinte, será que eu vou sentir a emoção no computador? Ainda não tive a experiência. Sentir a emoção do computador, que passa do computador, porque sentimento, sentença é sentimento, é sentir. E nós, desembargadores, fazemos votos, é sentimento. Será que eu vou sentir a mesma sensação com a tela do computador? Ainda não sei. Não vou estar aqui nos 50 anos, nos 50 não, nos 75, não creio, e nem nos 100 anos. Mas o senhor já terá me levado até lá. Mas digo que essa sensação é preciso da percepção de vidas que estão, dos seus direitos, dos seus sentimentos que estão, que envolvem todo um processo. Então, eu digo a vossas excelências, eu aqui colei o relatório da minha administração, mas jamais faria isso de ler, né? Isso não tem como fazer. Eu já estou quase a concluir dizendo o seguinte, o que segue. Me comprometo, presidente, como ainda temos 6 meses até lá, de escrever uma história com o meu olhar, porque a história que eu tenho recorrido é de um saber imensurável, que é do desembargador Jorge Araquém, quem rendo minhas homenagens, meu professor, esses dois desembargadores que me trouxeram ao Tribunal de Justiça, que me trouxeram à magistratura, Jorge Araquém Faria da Silva e Lorival Marques de Oliveira. Quero fazer uma referência também a um juiz substituto, porque falei em juiz substituto aqui, em certa passagem. Eu quero fazer uma referência ao juiz substituto temporário, que era uma figura que existia antes da Constituição Federal de 88, Jurandir Rodrigues da Silva, por sua contribuição expressiva ao Poder Judiciário. Saudosa memória também. E digo a vossas excelências o que segue, para concluir. Algo que eu tirei de Eclesiastes, que diz o seguinte. Eu penso que é apropriada também a esta ocasião, como foi em 1987, de dizer que uma geração vai e uma geração fica, mas a terra para sempre permanece. Ou transmudando, eu diria, mudam os homens, nós somos passageiros, os valores da instituição, eles devem permanecer imutáveis.
Esta, senhor presidente, espero ter, em nome da corte, cumprido a atividade que Vossa Excelência me designou. E encerro dizendo, há muito ainda a fazer pelo Poder Judiciário do Estado do Acre. Muito obrigada. Gostaríamos de também registrar a presença do subcomandante-geral da Polícia Militar do Estado, Coronel Júlio César, e também do ilustríssimo diretor adjunto dos Correios, senhor Antônio Carlos Mourão Pessoa, que conduzirá o segundo momento desta solenidade. Com a palavra, o Procurador de Justiça, Sami Barbosa. Senhor presidente, senhoras desembargadoras, senhores desembargadores, senhor presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, demais autoridades presentes, desembargadores de ontem e de sempre, como foram aqui mencionados, demais autoridades presentes, meus colegas, membros do Ministério Público do Estado do Acre, que aqui cumprimento na pessoa do eminente procurador Álvaro Pereira, senhoras e senhores. Presidente, eu cumpro também essa honrosa missão de falar nesta sessão solene comemorativa de meio século deste tribunal, em nome honrado pela designação de Sua Excelência, senhora Procuradora-Geral de Justiça, doutora Patrícia Rego, que não pôde se fazer presente em razão de situações familiares que não permitiram a sua vinda a esta solenidade. E me fui eu, então, brindado e, de certa forma, pego de surpresa ontem à noite com esta designação, mas que muito me honra. Eu não fiz um discurso escrito, como a eminente decana desta corte, não que a solenidade do momento não exija, penso que assim exige, mas, sido designado ontem à noite, eu não tive tempo suficiente para escrever. Mas não poderia deixar de trazer o meu abraço fraternal em nome de todo o Ministério Público do Estado do Acre a este tribunal, e dizer uma evidentemente, o brilhantismo e a erudição da minha eterna professora desembargadora, mas eu digo aos senhores que, embora não tenha acompanhado os 50 anos deste tribunal, integralmente, sou um pouco mais jovem, mas a história do tribunal se confunde com a história, as biografias de várias gerações de operadores do direito da nossa terra. Lembrava aqui, através dos presentes e também dos nomes referenciados pela desembargadora Eva, desde a relação com o tribunal desde a época de estudante de direito, nas arcadas da Universidade Federal do Acre, professores como Ciro Facundo de Almeida, como Jader Barros Eiras, Eva Evangelista, Miraceli de Souza Borges, Pedro Hanzi, Isaura Maia, que contribuíram com a formação de várias gerações de acadêmicos que terminaram ingressando nas próprias instituições, no Ministério Público, na magistratura, na advocacia, na defensoria pública. Isso há que ficar registrado na história desses 50 anos. A contribuição do tribunal na própria formação acadêmica dos operadores de direito da nossa terra. A época de estagiário, eu me lembro que, como estagiário,
uma época em que a Defensoria Pública não tinha a estrutura atual, o então juiz do Tribunal do Júri, Arquilau de Castro Melo, facultava aos estudantes de direito a oportunidade de se aperfeiçoarem na atuação perante aquela tão bela vitrine da justiça, que é o Tribunal do Júri, e, ao mesmo tempo, tínhamos nós, estudantes, a oportunidade de estudar, de nos aperfeiçoar, de fazer, ainda como estudantes, atuações perante o Tribunal do Júri. Era uma inovação que surgiu aqui no, na nossa cidade, que eu tenho conhecimento que outros estados também acabaram por adotar esta metodologia, que penso seja uma forma de contribuir com a distribuição de justiça. Por fim, como promotor de justiça e, por último, como procurador de justiça, nos últimos 10 anos atuando perante esta corte. Eu digo, senhor presidente, que esses 50 anos do Tribunal de Justiça do Acre marcaram não apenas essa geração, essas gerações de operadores do direito, mas, sobretudo, a vida de cada um dos nossos cidadãos, de cada um dos nossos conterrâneos. Marcou a vida de cada um homem, de cada uma mulher do povo da nossa terra. Por uma razão muito simples, é aqui, nesta casa, que desaguam todas as dores, todos os anseios, todas as paixões, todos os medos da nossa sociedade, que são características intrínsecas do próprio ser humano. Essas paixões, esses medos, essas dores, esses anseios. E é por essa razão, obviamente, que o legislador constituinte de 1988, ao fazer a transição de um Estado autoritário, de um Estado de exceção política para o Estado democrático de direito, optou por um modelo de justiça que a doutrina define como acusatório, no qual o juiz é, ou deve ser, e deve ser, um terceiro desinteressado na causa. Um juiz que deve ser isento, que, embora sendo um ser humano, como todos os demais seres humanos, inclusive como aquele cidadão que traz até aqui e que entrega a uma instituição, a homens e mulheres desconhecidos, a sua vida, os seus problemas, esse juiz terceiro desinteressado da causa deve fazer um esforço hercúleo todos os dias para se portar sem paixões, para se portar isento, para se portar à margem dos interesses que são próprios das partes, que trazem os seus problemas para ser resolvido numa instituição que é característica do Estado contemporâneo, o monopólio da violência. O cidadão, mesmo vítima da violência, não pode reagir a ela. Esse é um primado básico do próprio Estado contemporâneo, do próprio Estado democrático de direito. Ele precisa confiar nas instituições, o cidadão precisa confiar nas instituições para entregar esse dilema, esta dor, para que a justiça possa resolvê-lo. Portanto, senhor presidente, eu digo aqui que 50 anos é a idade da maturidade. Deve ser a idade da maturidade, da reflexão, do equilíbrio. 50 anos equivale a meio século de vida. Digo que é tempo não apenas de se consolidar a força normativa das decisões dessa corte. E aí eu pego emprestado a expressão que não é minha, obviamente, mas do eminente professor Konrad Hess, da Suprema Corte Alemã,
mas digo que, sobretudo, é necessário, é tempo, e absolutamente necessário, que se consolide, que se assegure a primazia das normas internas da Corte. Processo, eu anotei aqui, que é o veículo da justiça, deve ser previsível para que contenha a justiça. Deve ser, se pudéssemos fazer uma alegoria, o processo deveria ser como um trem, desembargador Eva, que corre num trilho. E nós, todos nós aqui, juízes, membros do Ministério Público, advogados, fomos treinados desde a faculdade, e aqui já destaquei a importância dos membros dessa corte na formação de gerações de juristas dessa terra, fomos treinados para operarmos esse direito como esse processo como um trem que corre no trilho, e que nós deveríamos saber exatamente aonde estão as estações, onde esse processo para, que horas ele deve chegar e que horas ele deve partir, porque ele deveria ser um trem, ele deve ser um trem. É isso que está nos livros dogmáticos do direito. Nós só não sabemos, não fomos treinados, para operar um trem descarrilhado capotando. O que fazer, senhor presidente da Ordem dos Advogados do Brasil? Então, digo que o maior ativo de qualquer instituição, senhor presidente, é a credibilidade. Recentemente eu estava lendo um livro de macroeconomia e o autor, com muita propriedade, fazia uma análise que eu confesso nunca havia feito antes. Uma cédula de um real, ela tem o mesmo custo de produção de uma cédula de 100 reais. Ela é feita com o mesmo papel. A cédula de um real, ela é feita com o mesmo papel da cédula de 100 reais. É feita, é impressa com a mesma tinta. É a mesma tinta que imprime uma cédula de um real e uma cédula de 100 reais. Os mesmos selos holográficos de segurança. O que distingue uma cédula de um real de uma cédula de 100 reais, meus caros, é apenas uma coisa: a credibilidade. A credibilidade de quem a recebe. Portanto, senhor presidente, eu digo que a primazia do respeito às normas no Estado democrático de direito é que edifica a Catedral da Justiça. E o primado desta justiça não se baseia exclusivamente no respeito a essa normatividade construída para assegurar o Estado democrático de direito. Se sustenta, sobretudo, na garantia das prerrogativas das instituições. Instituições como o Ministério Público, instituições como a Ordem dos Advogados do Brasil, que são atores fundamentais no tripé da justiça, sem os quais não se constrói e não se distribui justiça. Garantias e prerrogativas que são patrimônios, anotei aqui, da própria sociedade. Construídos na superação dos chamados anos de chumbo, na consagração do Estado democrático de direito, juntamente, obviamente, com aquilo que a nossa Constituição define como direitos fundamentais. Não há como distribuir justiça
sem assegurar os direitos fundamentais, se afastando dos direitos fundamentais. Anotei aqui também que, durante esses 50 anos de existência desta Casa e de toda a justiça do nosso Estado, as nossas relações sempre foram pautadas pela urbanidade, senhor presidente. E é por isso que compareço com muita honra neste momento para parabenizá-los a todos por meio século de vida. E uso a expressão urbanidade, não por acaso, poderia ter feito com outro sinônimo, porque urbanidade é o que tem pautado as nossas relações e urbanidade é o que está previsto tanto na Lei Orgânica da Magistratura quanto na Lei Orgânica do próprio Ministério Público e que nos é a todos imposto a observar. Eu, sem a mesma erudição da desembargadora Eva Evangelista, vinha para cá lembrando a leitura de um livro do famoso historiador britânico Eric Hobsbawm, daqueles livros em que o próprio título já é dotado de uma carga de genialidade muito grande. O título do livro é A Era dos Extremos, escrito por um homem que morreu ano passado, com mais de 90 anos de idade, e que presenciou, ele próprio, duas guerras mundiais que arrasaram a Europa por duas vezes. Um homem que se permitiu colocar como subtítulo dessa obra tão importante para a historiografia mundial, tratar o século XX como o breve século XX. E ele dizia que a história é ciclotímica, a história se repete. Anotei também, senhores e senhoras, que a maioria dos filósofos contemporâneos, de Nietzsche a Zygmunt Bauman, dizem que nesta quadra da história a grande característica é a crise. A crise é a grande característica do Estado pós-moderno, da sociedade pós-moderna. Se a crise é inerente à própria modernidade, digo, nas palavras desses sábios, que ela também é profícua, porque nos permite, nos convoca permanentemente à reflexão. E penso que este momento de aniversário deva ser, sobretudo, este momento de reflexão. Os 50 anos passados, mas, sobretudo, os 50 anos vindouros, nós, e aqui permitam incluir as instituições fundamentais à justiça, o Ministério Público e também a Ordem dos Advogados do Brasil e toda a advocacia, nós somos brindados com a grande honra de julgar os nossos irmãos, os nossos semelhantes, a sociedade. Mas eu lembro que todos nós também somos julgados por essa sociedade, permanentemente. E, sobretudo, seremos julgados todos pela história. Muito obrigado, parabéns a todos. Esse é um momento muito importante, não apenas para a justiça, não apenas para o judiciário, não apenas para o Tribunal de Justiça desse Estado, mas é um momento importante para toda a sociedade acreana. Parabéns a todos os senhores, todas as senhoras que constroem a justiça desse Estado. Juízes e juízas, desembargadores e desembargadoras. Uma justiça que é festejada, uma justiça que é reconhecida por todas as instituições, pelo Ministério Público, pela imprensa, pelo Conselho Nacional de Justiça, como uma justiça honesta, como uma justiça célere, como uma justiça que, obviamente, possui os seus próprios desafios a serem superados, como bem disse aqui a decana da corte, mas que vem se portando ao longo do tempo
à altura desses desafios. Muito obrigado a todos. Recebam todos os senhores e as senhoras o meu abraço fraternal de parabenização em nome de todo o Ministério Público do Acre. Muito obrigado. Convidamos a se pronunciar o vice-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Dr. Luiz Saraiva. Meu improviso. O povo japonês, com a autoridade de quem preserva o seu patrimônio histórico e social com excepcional atenção e dedica a seus ancestrais a reverência de um Deus, cunhou um ditado que diz: o povo que não respeita o seu passado está fadada a não ter futuro. Este é o objeto da presente sessão. Senhor presidente, em nome de quem saúdo a mesa diretora, ao colega e amigo, desembargador Ciro Facundo, que se não fosse o interregno da magistratura, talvez fosse hoje o decano dos advogados em meu lugar, e na pessoa da professora De Marques, eu quero saudar a seleta plateia que prestigia esse ato. O Conselho da OAB do Acre, por ser eu atualmente o mais antigo advogado a militar perante o Tribunal de Justiça, concedeu-me o privilégio de vir representá-lo nesta solenidade. Com efeito, de 50 anos de sua história, dela participo há 40. Lembro-me ainda quando, pelos idos de 73, jovem advogado, tive a ousadia de fazer uma sustentação oral no tribunal. Subi as escadas trêmulo. Em primeiro lugar, porque iria enfrentar, como se dizia na época, um tribunal que tinha um presidente bigodudo e extremamente severo, que era Dr. Paulo Polino Nepomuceno. Em segundo lugar, porque o advogado da parte contrária tinha o hábito de aterrorizar o advogado oponente, não sem motivo, que ficou conhecido como terrível Tan. O terceiro, que quando foi me concedida a palavra, aliás, no momento de me conceder a palavra, eu não poderia usá-la, porque não trazia, segundo o regimento, os trajes talhares. Eu sequer sabia o que era trajes talhares. Fui socorrido pelo desembargador Portugal, que, para minha surpresa, vim saber ser desembargador, a quem eu conhecia diariamente na igreja, orando e comungando. Daí vim entender porque esse homem transcendia sabedoria, justiça e, principalmente, virtude. Daí em diante tomei gosto e passei a comparecer às sessões ordinárias apenas para assistir. Lembro-me dos votos didáticos e pontuados do desembargador Conde, que ao formular seu voto destacava dessa maneira. Assim dizia Rui, dois pontos, abre aspas, fazia a citação, fecha aspas, continuo com os meus dizeres próprios. Do desembargador Jader, que se derretia todo ao ver suas belas e educadas filhas dedilando ao piano Ave Maria de Gounod e Lelac de Combe. Do desembargador Lorival Marques, recentemente falecido,
que nos contava, dando aquela famosa gargalhada, a história do pescador e do presidente do tribunal. Contava ele ao meu vizinho Oswaldinho, de quem era muito amigo, que ele ia às pescarias do rio Abunã, com Amoedo, o Oswaldinho, e contratava um velho pescador para limpar os peixes. E aquele pescador sabia lá o que era desembargador, tribunal. Conheceu apenas uma pessoa que chamavam de Lori. E um dia foi receber uma conta na casa do Oswaldinho. O Oswaldinho disse: eu não tenho dinheiro, vá com o Lorival no tribunal. Coincidentemente, o doutor Lorival presidia a sessão do pleno solene em que dava posse ao novo juiz. E com aquela ingenuidade, o pescador foi entrando, viu o desembargador Lorival com o capelo na cabeça e disse: Lori, o que é que você está fazendo aí, cara? E ainda mais com essa panela de fazer cuscuz na cabeça. E ele contava e dava sonoras gargalhadas. Lembro também, desembargador Isauro, do seu pai, que com aquela irreverência que lhe era peculiar, me ensinou algumas artimanhas para mudar de desembargador relator nos processos que nos interessavam. Os mais antigos lembram que a distribuição no tribunal era num livro, em que tinha uma coluna do desembargador que, à medida que ia chegando, ia sendo distribuída. E quando a gente sabia isso, quem me ensinou foi seu pai, que o desembargador não dava uma liminar, ele dizia: impetra um habeas corpus. Como? Impetra um habeas corpus, ocupa o lugar desse desembargador, que o próximo processo é teu. Eu falei: e o habeas corpus impetrado? Ele falou: pede a desistência, porque cessou a coação, cessou o fato que levou à impetração da habeas corpus. Isso era seu pai, desembargador Isauro. Do desembargador Araquém, de que me tornei grande amigo e admirador, mas que me fez passar o maior mico da minha vida. Eu fiz uma representação em relação a um funcionário que estava cobrando quantias extras para a expedição de certidões negativas. E vinha do meu escritório, que era antigamente no edifício Santos, e passando em frente ao tribunal, o desembargador Araquém, então corregedor, chamou: doutor Saraiva, com aquela voz tão nitroante dele, e foi me dar satisfação das providências que tinha tomado. E dizia: chamei o servidor aqui e disse: corrupto, malandro, safado. E qual não é a minha surpresa quando eu olhei em frente ao juizado do trabalho, uma pequena multidão se amontoou. Eram as pessoas ouvindo o sabão que o desembargador estava dando no advogado. E eu me escondia atrás daquela coluna e ele me puxava: e tem mais, não sei porque não me ponho na cadeia. E eu, coitado, passei esse mico com o desembargador Araquém. Lembro-me bem do desembargador Praça, com aquela franqueza que lhe era peculiar e os senhores todos conheceram, ao proferir seu voto em mandado de segurança, em que eu sustentava o direito dos promotores de justiça o acesso ao tribunal pelo 5º Constitucional, cujo mandado de segurança possibilitou, posteriormente, a que o desembargador Samuel concorresse e preenchesse a vaga. E eu sustentava que num tribunal composto de 9 membros, tinha uma segunda vaga que era destinada ao Ministério Público. Porque alguns tribunais diziam que, embora desse fração inferior a 2, arredondava-se para maior em favor do 5º Constitucional. E ele, na qualidade de relator, dizia assim: doutor Saraiva, ao menos que eu tenha fugido da escola, eu nunca vi uma fração inferior a 9 dar um número inteiro de 2.
Por isso, eu denego a segurança. Graças a Deus, o STJ, posteriormente, veio a dizer que o que a Constituição privilegiava era o quinto constitucional. Em nenhum ponto a Constituição dizia que os tribunais são constituídos de 4/5 de juízes. É por dedução lógica que 1/5 é constituído por advogados e membros do Ministério Público. Grandes decisões daqui emanaram, baseado na profundidade de votos de seus ilustres membros. Para não causar melindres a tantos mestres que aqui passaram e ainda aqui estão, cito o voto proferido pelo desembargador Araquém, em momentosa demanda provocada pelo então governador Mesquita, em fase de uma construtora local, em que dissertou sobre aquele instituto em voto tão substancioso que deveria ser transformado em livro no porte de um de Alier Lopes Meirelles e Celso Bandeira de Mello. Outros desafios se impõem a esse tribunal nesses novos tempos. E esse tribunal, à altura do seu passado de glória, haverá de encará-los, copiando o exemplo do rio citado no hino acriano, que briga com a terra, vence-a e entra brigando com o mar. Muito obrigado. Para suas considerações, com a palavra o desembargador presidente Roberto Barros. Renovo os cumprimentos. Relembro que o início da década de 60 do século passado foi marcado pela autonomia político-administrativa do Acre. O Acre deixou de ser território e foi elevado à condição de Estado pela Lei 4070 de 1962, assinada pelo então governador José Augusto de Araújo. No ano seguinte, como já tão bem explanado pela desembargadora Eva, precisamente em 15 de junho de 1963, às 20 horas e 15 minutos, aconteceu a primeira sessão de instalação a sessão de instalação desse egrégio tribunal. Os tempos passaram e com ele vieram o declínio da borracha, a expansão da pecuária, os empates e a preservação ambiental. Mais recentemente, os esforços e a condução para o desenvolvimento sustentável, aliando produção agropecuária e florestal, preservação ambiental e melhoria das relações de trabalho. A população aumentou e migrou dos seringais para as cidades. O Acre diminuiu ao perder Califórnia e Extrema para Rondônia. O Acre aumentou com a nova linha Cunha Gomes na divisa com Amazonas. O Poder Judiciário acompanhou a tudo isso, inicialmente pacificando e constituindo famílias com o labor dos juízes de paz, como seu Omar, de tantos conhecidos, dentre todos e tantos que trabalharam nesse poder. Depois, conciliando e julgando os mais variados conflitos que advieram da sociedade e se transformaram em processos formados por folhas de papel e tinta de caneta. A expansão da justiça se fez necessária e foi sendo realizado com o ingresso de magistrados e servidores, com a instalação de comarcas e o aumento da composição do tribunal. Como dizia numa novela recente, éramos três, fomos 5, 7, paramos em 9 e agora somos 12. Estou a me referir, naturalmente, aos que não são afetos à atuação permanente no tribunal, à composição da corte. Muitos servidores e magistrados por aqui passaram e trabalharam para o engrandecimento e respeito desse poder. Uns por menos, outros por mais tempo, mas todos foram igualmente importantes e deixaram a sua parcela de contribuição para que essa instituição garanta diariamente os direitos fundamentais dos seus jurisdicionados. Procuraremos citar e eternizar essas pessoas na exposição dos 50 anos do Poder Judiciário acreano. O presente está sendo construído por distintas gerações
etárias e de tempo de serviço no Judiciário, de servidores, magistrados, colaboradores, buscando superar as diversidades individuais com a convergência pela prestação de serviços à sociedade e o zelo pela sustentabilidade institucional. A revolução de outrora, como me lembrava o professor e desembargador Lorival Marques, se deu com a, vamos dizer, o fim do livro de sentenças escritas à mão. A revolução de outrora se deu com o fim desse livro e a passagem para o livro de folhas soltas, com o fim das sentenças escritas à mão e com as sentenças datilografadas e depois digitalizadas. Essa foi a revolução de outrora. A revolução atual está sendo feita com o fim dos processos físicos, contando com os esforços das gestões anteriores, dos servidores que fizeram a virtualização de todas as unidades, dos magistrados que coordenaram esse trabalho e que estão a cada dia desenvolvendo esse programa pós-virtualização, e, acima de tudo, o foco institucional nesse programa institucional. É com muita felicidade que eu revelo de público que, para além da virtualização da capital, já anunciada dias atrás, que hoje nós temos a última comarca instalada, que é a CIS Brasil, que faltava ter a integração virtual. O link foi instalado esta semana, com a colaboração e o empenho da operadora Oi, que eu destaco, pelo entendimento de que era importante ter essa marca no dia de hoje, e também dos servidores do Poder Judiciário. Também, pela primeira vez na nossa história, estamos transmitindo ao vivo, pela internet, uma sessão do Tribunal de Justiça do Estado do Acre. Essa é a revolução presente. Mas, eminentes colegas, convidados, o que quero vos falar ao final de tudo isso é que o Poder Judiciário acreano procura prestar serviços da melhor forma possível. E assim seguirá, comemorando o seu cinquentenário, bem como construindo os próximos capítulos de sua história, prestando serviços ao jurisdicionado. A atividade de julgar é árdua, desgastante. O ofício de julgar desagrada, sempre a uma parte, vez por outra, as duas partes. Os inconformismos são naturais, mas devem ficar registrados nos autos. Os juízes, por isso, e o Poder Judiciário é autônomo para prestar serviços e julgar os seus semelhantes sobre a bênção de Deus. Muito obrigado pela presença de vocês e dizer que o Poder Judiciário está em festa, sim, pelos seus 50 gloriosos e honrados anos, e seguirá assim, livre, independente e servindo ao seu povo a cada dia. Muito obrigado. Solicitamos que todos fiquem de pé para a execução do hino acreano pela banda do 4º bis. Thank you.
palavra, desembargador presidente. Agradeço mais uma vez, em nome do tribunal, a presença de todos e também agradeço pela colaboração da Assembleia Legislativa, que nos está nos auxiliando na transmissão dessa sessão solene. Sendo assim, eu encerro a presente sessão e convido os senhores e senhoras a comparecerem no nosso segundo momento da solenidade, que será o lançamento do selo e carimbos postais alusivos aos 50 anos do TJ Acriano, que ocorrerá então no piso térreo deste prédio. Assim, declaro encerrada a presente sessão. Muito obrigado. Pedimos à corte e os demais representantes da mesa que se posicionem à frente para a foto oficial do evento. Como dito pelo desembargador presidente, haverá o nosso segundo momento no átrio deste prédio, então todos podem descer com tranquilidade para acompanharem este segundo momento. Muito obrigado. Vamos ao segundo momento.